mirësëm. Fatë të pasë, e kërë e vëtëtë mirësëm. Fazes, tenho... teu gosto pela música, eu não sei
têm andado a cantar, têm ido a alguns programas de televisão aqui em Portugal, da RTP, e pronto, têm andado a cantar por mim. E este nome? Kate Mirsen. Kate Mirsen. Então, Kate, Catarina, sim, sim. E o Mirsen vem do meu avô, Miranda, filho do Miranda, em inglês, que foi tipo uma homenagem que eu fiz para o meu avô. Cidiste. Exato, sim. Fizeste muito bem. Muito obrigada. Muitas felicidades. Muito sucesso para os dois. E uma salva de palmas para eles. Vamos lá.